Em evidência com Emílio Paganin. Na Bahia, ia, tudo é motivo de alegria, ia. É carnaval, é festa todo dia, ia. Espere um pouco, eu tô chegando já. Eu quero ver, ia, é grande Gil cantarolando. A terra do descobrimento, foi aqui que tudo começou. Pedro Álvares Cabral, né, tá aqui com a gente em evidência também. A gente pegou uma carona com ele aqui em Porto Seguro, na Bahia. A gente vai te mostrar um pouco mais essa terra maravilhosa. Essa terra que quem vem volta porque encanta. Realmente é maravilhoso. Programa em evidência pela quarta vez em Porto Seguro, te mostrando tudo que tem nessa cidade maravilhosa. Você vai ficar comigo conferindo tudo, tenho certeza. Pessoal, com o maior prazer, mais uma vez aqui em Porto Seguro, programa em evidência com a Aisha Pink. Tudo bem? Prazer te ver de novo. Tudo ótimo. Prazer é sempre nosso de receber vocês aqui na nossa terra, né? Agora com tudo, essa época temporada, essa loucura, conta pra gente, porque o ano passado a gente veio fora de temporada. E tá bombando, a Chamuá, mesmo com chuva, sucesso total, né? Nossa, todo dia, gente, é ensaio, é trabalho, sai daqui, ainda tem ensaio, tem festa na noite. Essa temporada é a que mais bomba aqui, fora Carnaval e Réveillon, né? Que é sucesso absoluto aqui na Chamuá. Pra chegar até hoje, ser essa artista reconhecida que você é, você passou por muito obstáculo, muito preconceito, recebeu muitos nãos, sofria bullying na escola, como é? Conta pra gente. Antigamente não existia bullying, né, gente? Antigamente era só correr pra mãe, pro pai e passava por aquilo mesmo. Mas assim, todo mundo sofre pro preconceito, né? Quem é que nunca sofreu? Seja branco, seja negro, seja baixo, seja alto, seja gordo. E eu não seria diferente por ser baixo, né? Porque eu tô de salto, né, ó. De salto. Aí dá uma passadinha, cinegrafista. Né? Então, sou baixinha, né? E o trabalho que eu faço, lógico. E tem aquela coisa, né? Aquela árvore que dá frutos, ela sempre vai ser apedrejada. Então a gente tem que ser focado em alguma coisa pra gente conseguir. E eu consegui chegar nesse palco maravilhoso que é da Chamuá, graças a Deus. Segura a gente vir em Porto não falar com você, você é uma celebridade aqui. A gente até fez um making off, pessoal tirando foto. Sério? Você tem o carinho das crianças, o carinho dos adultos, você sabe como você é querida, né? É ótimo isso. Na verdade, assim, pra falar a verdade, minha ficha ainda não caiu. Eu não tenho muito disso, não. Eu sou muito simples, sou muito humilde com todo mundo. Quem vier fala comigo, eu não tenho isso, não. Mas eu gosto muito de dar o carinho, dar atenção para aquelas pessoas que ficam ali na frente do palco, dançando, curtindo meu trabalho e me aplaudindo, né? Porque eu preciso deles assim como eles gostam de me assistir. Estão mãos dadas? Estão namorando? Não pode. Aqui é uma viagem gospel. Viu? DJ, bora, joga a mão pra cima. A gente já falou ano passado, essa época de temporada, tá toda em forma, dá muita recebe muita cantada, aliás, essa época, né? Nossa. Tem mais assédio, não tem? Muito, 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 muito. No teu Facebook tava, que eu xeretei ano passado, que você tava namorando. Tinha uma foto sua dando um selinho no rapaz lá. Esse ano como tá? Não, tô solteira, não tô mais namorando. Tô aí à procura de um príncipe encantado. Mandem cartas aí pra Chamuá com foto. Não precisa, né? Ser rico, né? Mas se tiver uns dólares, né? Não precisa ser rico. Nada que 2 milhões na conta bancária não resolva. É simples, né? É, só basta ser, né? Rico, não, brincadeira. Basta ser legal, gente. Eu também não tô à procura, não. Pra falar, eu saí de um relacionamento agora. Eu tô tranquila, tô favorável. Tô aí curtindo uns corpos lá no IML, né? Tô aí à procura, brincadeira.
relacionamento, assim, você teve que terminar algum por causa do trabalho? Porque às vezes você vem aí, você fica com a tua vida exposta. Teve o caso, você teve que terminar algum por ciúmes ou não? O pessoal não entendia, né? O teu namorado, no caso, não entendia teu relacionamento. Não, até que... Peraí, teu namorado não entendia, né, o teu trabalho? Meu trabalho. Não, até que aqui no Axemoá, não. Eu tive um relacionamento de quase 7 anos, e a gente morava em locais separados, em cidades separadas. Foi logo no início da minha carreira, né? E ele não entendia o meu trabalho, não gostava, na verdade, por ele não ser assumido, né? E eu ser uma pessoa publicamente conhecida, e ele não entendia. E quando eu fazia as minhas viagens, eu queria levá-lo comigo e ele não aceitava. E a gente acabou se afastando devido... Mas aqui não chamou até que não. As pessoas com quem eu me relacionei sempre me ajudaram muito, sempre... Ciúme não, porque eu de Aisha sou uma coisa e tem o Alan Cardoso, que é a pessoa, né, que faz a Aisha, que é totalmente diferente. Somos duas pessoas totalmente diferentes. Você é natural de onde? Eu queria também te perguntar, lá na tua terra, o pessoal sabe como você é famosa aqui do teu trabalho aqui ou não? Como você vai de Alan lá, ninguém imagina que você acha Pink famosa aqui em Porto Seguro? Não, não, todo mundo sabe. Na verdade, assim, eu sou de Nanuque, Minas Gerais, né? Eu nasci em Nanuque, Minas Gerais, e cresci em Medeiros Neto, Bahia. Lá todo mundo me conhece, eu sou uma pessoa muito conhecida, pública também. Todo mundo sabe do sucesso que tem aqui no Axemoá, todo mundo vem muito aqui pra me assistir, me aplaude, me elogia. Muita gente assim, das antigas que eu não vejo. Aí vem um pessoal que me viu crescendo e fala, meu Deus, como é que aquele Alanzinho virou esse artista todo, não sei o quê. Aí eu falei, só tá começando, ainda tem muita coisa por vir ainda, pode apostar. A gente falando em amor, ainda tem algum amor do passado que você gostaria de reencontrar e que de fato te visse hoje como você tá com sucesso todo? Ai, não, não tem, não. Não, não, não teve nenhum amor não, assim não, que não. Foi inesquecível? Não. Não. Eu vou fazer mais algumas perguntas que eu vou pra parte 2 depois. Fica à vontade, tá? Fica à vontade. Em evidência com Emílio Paganin.